É, meus amigos, aconteceu como a gente suspeitava que fosse acontecer nesse mês de maio. A Capcom anunciou uma beta aberta de Street Fighter VI com modo online, 8 personagens pra gente poder conferir e tudo mais ali, jogar um pouquinho do game, sentir um pouco mais dessa experiência do Street Fighter VI antes do seu lançamento oficial, e a gente vai cobrir tudo aqui hoje. Eu vou mostrar pra vocês o trailer de anúncio do beta, assim como as informações relacionadas a ela também. Saudações, Delícia Pelo Nobre, vamos lá pra mais um vídeo de Street Fighter 6 aqui no canal. Se você tá curtindo a cobertura do game por aqui, deixa aí o seu likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, pessoal. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no procedimento. Acesse o nosso site cambiolo.net e considere se tornar um membro aqui do canal pra poder ter acesso a recompensas exclusivas. Vocês estão ligados aí como é que é o procedimento, então vamos lá, meus amigos, que agora eu fiquei no hype. Agora eu tô empolgado porque a gente vai ter um final de semana aí no mês de maio pra gente poder jogar bastante, fazer muita live de Street Fighter 6 aqui, jogando não só online ali, né, com a galera e tudo mais que vai estar jogando também, mas com você aí, querido inscrito. Então vamos lá, caras. Primeiramente, vamos aqui no Twitter oficial do Street Fighter, poder dar uma conferida. Deixa eu até traduzir aqui pra vocês, ó. Todos vocês têm perguntado, temos mesmo, fizemos vídeo teorizando acerca disso aí também. Alguns vídeos pra trás falando sobre a possibilidade desse beta acontecer. E tá aqui, rapaz, ó. Jogue o Open Beta para Street Fighter 6 de 19 a 21 de maio. Experimente o conteúdo do teste beta fechado número 2, incluindo 8 personagens e várias formas de jogar online. E aí eles postaram aqui um trailerzinho pra gente, bora dar uma conferida. Cara, Open Beta, velho, que louco, irmão. Nossa, a gente vai conferir todas as informações no site oficial do Street Fighter, viu, pessoal? Ó, beleza, finalizou aqui e começou de novo. Vamos agora, galera, pro site oficial do Street Fighter, porque ele passou bem rapidamente. A gente vai conferir aqui em detalhes cada uma dessas informações para vocês não perderem absolutamente nada e já anotarem nas agendas de vocês aí quando é que esse negócio vai começar, hein? Open Beta de Street Fighter 6 de 19 de maio a 21 de maio. Beleza, vai ser basicamente um fim de semana. Deixa eu até dar uma conferida aqui, ó. Exatamente, sem ser nesse final de semana agora, no próximo vai ser o fim de semana inteiro, 19, 20, 21, sexta, sábado e domingo, pelo que eu dei uma conferida aqui, bacana demais. É, vamos lá, ó. Será lançado na sexta-feira, dia 2 de junho, mas sabemos que você mal pode esperar. Como muitas pessoas pediram durante o recente teste beta fechado, agora vamos realizar um beta aberto, permitindo que mais e mais fãs experimentem o jogo. O beta aberto apresentará o mesmo conteúdo de teste fechado realizado em dezembro de 2022. A versão de lançamento será ajustada e contará com balanceamento de personagens atualizado, etc. Pedimos a sua compreensão. Aqui eles devem estar mostrando o trailerzinho, né, na verdade, que a gente acabou de ver lá no Twitter deles. E aí, ó, data e hora pra começar. 19 de maio, como a gente já viu, 4 horas da manhã vai começar esse negócio numa sexta-feira, e vai até dia 22 de maio às 4 horas da manhã também. Então beleza, a gente vai ter o final de semana aí pra poder aproveitar, fazer bastante lives aqui com vocês. Aí a gente tem que cadastrar o Capcom ID e vincular na plataforma antecipadamente. Essas condições aqui do beta são as mesmas da anterior. E as condições para participação, atender os requisitos de idade e tudo mais, coisas que a gente já tá careca de saber que precisa ter, né? Ó, ter uma conta na plataforma desejada, no Xbox ou no PlayStation. Inclusive, né, um ponto que foi mencionado lá no trailer, mas deve estar mais pra baixo aqui na informação também, ó. Subindo aqui um pouquinho mais, deixa eu ver, acho que foi mais no finalzinho do trailer que a gente viu a informação relacionada às plataformas, galera. Aqui, ó, crossplay on PlayStation 5, Xbox X e S e Steam são as plataformas que vão estar disponíveis aqui para o Open Beta do Street Fighter, ó. Então vamos descer mais um pouquinho pra gente poder conferir as informações. A gente acabou de ler lá e tá aqui, ó, PlayStation 5, Xbox X e S e o Steam, né, beleza. Conteúdo jogável. Os personagens jogáveis e o conteúdo serão os mesmos do teste beta fechado 2, que foi realizado em dezembro de 2022. Bacana. Aí, ó, o conteúdo jogável tem a criação de personagem apenas a primeira vez, partidas ranqueadas, casuais, as partidas na central de batalha, torneios abertos, modo de treinamento, loja central, batalhas extremas, né, as diárias aqui,
Game Center, desafios, cabine de DJ e ponto de foto. Os personagens jogáveis são aqueles que foram mostrados lá no trailer pra gente, né? Luke, Jamie, Ryu, Chun-Li, Guile, Kimberly, Juri e Ken. E aí a gente tem o centro de Metro City como estágio jogável, templo de Genbu, porta-aviões Byron Taylor, o Tian Hong Yun, ringue másculo e sala de treinamento. A criação do avatar aqui, ó, você pode personalizar o que aparece na central de batalha ao jogar pela primeira vez. Beleza, isso aqui é a mesma coisa que rolou lá no Beta 2 também, né? E aqui a gente tem um descritivo também das funções, né, dos recursos que a gente vai ter ali e o que eles fazem, que também são esses recursos aqui de cima, ó. Jogo multiplataforma que a gente vai ter, tipos de controle, a gente vai ter lá o moderno e o clássico, que são os únicos que serão utilizados no modo online, o dinâmico não entra nisso daí. Teremos as narrações aqui de Vicious, Tasty Steve, Haru e Kosuke Hirayua, nome complicado de falar. E os comentaristas são James Chan e o Demon Kaka, mais uma vez. Tem função de pedido de luta para partida online, tutoriais de batalha, configurações de batalha, modo foto e muito mais. E aqui é um descritivo de tudo que a gente acabou de ler aqui, caso vocês queiram ter mais detalhes, né, acerca de cada um desses modos, ó. As instruções para participação são bem simples, ó. Certifique-se de atender às pré-condições listadas acima, que estão lá em cima no início do site. Baixe o software do jogo pelo link abaixo. Inicie o jogo durante o período do beta aberto aqui. A gente tem as plataformas, bonitinho, né? E aqui, para quem vai jogar no PC da massa, a gente tem as especificações de PC para que vocês possam rodar redondinho aí o Street Fighter 6, ó. Eles ainda colocam as observações, ó. Para jogar a versão da Steam, será necessário instalar o Steam Client, todo mundo já tá careca de saber, e você deve ter pelo menos 25 GB de espaço de armazenamento disponível no seu PlayStation 5, Xbox Series X e S ou no PC. E aí, ó, vinculando a plataforma e tudo mais, caso vocês tenham dúvidas, né, eu vou deixar esse link aqui do site oficial do Street Fighter com as condições, descrições, detalhes da beta e tal, né, aí embaixo no comentário fixado para que vocês possam acessar, ver isso aqui com calma e fazer também os passos necessários aqui para que vocês possam vincular sua conta direitinho, seguir tudo certinho para deixar o seu console devidamente preparado para porradaria que vai rolar nessa beta do Street Fighter 6. E vocês já estão ligados, né, meus amigos? A gente vai fazer live pra caramba do Street Fighter 6 Open Beta aqui com vocês, jogando online, jogando contra vocês e tudo mais. Então vai ser uma bagunça muito legal da gente poder se divertir aqui, assim como nós fizemos na Beta 1 e na Beta 2 também. Devemos jogar com amigos aí nesse processo e tal, vai ser muito legal. E eu achei uma iniciativa muito foda por parte da Capcom, pessoal, porque aí eles vão estressar os servidores deles ao máximo pro lançamento oficial do jogo, que já vai estar bem próximo, que é no dia 2 de junho, né? Olha só pra vocês verem, cara. O beta vai acontecer aqui, ó, nos dias 19 e 21, né? Entre 19 e 21. Se a gente der uma olhadinha aqui no calendário, cara, é praticamente 2 semanas antes do lançamento oficial do jogo, entendeu? Então, realmente esse feedback vai ser muito interessante, vai ser muito massa. Gostei dessa iniciativa da Capcom aí. Agora coloquem aqui nos comentários as suas expectativas com relação ao Open Beta de Street Fighter, mano. Como é que tá essa empolgação de vocês aí, meus amigos? Vocês vão jogar essa parada com a gente? Deixa aqui embaixo nos comentários as suas opiniões. Eu vou adorar ver de cada um. E mais uma vez, não se esqueçam do likezão aí, se inscrever no canal, ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Vou ficando por aqui. Um beijão pra todo mundo aí. Até mais e fuemos, meus amigos.